Πρώτη μέρα δουλειάς, πρώτη μέρα παρουσίας επίσημα πλέον στο Ready. Ποιες είναι οι πρώτες σκέψεις που κάνετε και η ευχή για τη σεζόν που ξεκινάει? Em primeiro lugar, dizer que estou muito, muito satisfeito, muito, muito feliz de estar aqui. É um orgulho, como eu disse há pouco também, representar o Olympiacos. Todos nós sabemos o que representa, mesmo em Portugal, nós sabemos o que representa o Olympiacos na Grécia, na Europa. E, sinceramente, muito satisfeito, com muita vontade de começar a trabalhar e pronto para os desafios que temos pela frente. Θα θέλαμε μέσω του Ολυμπιακού TV να στείλει ένα μήνυμα στον κόσμο του Ολυμπιακού, ο οποίος αδειμονεί να ξαναδεί την ομάδα να αγωνίζεται. Sim, percebo, compreendo e sei que nesta fase da pré-temporada há muita vontade de ver a equipa jogar novamente. Vimos mais uma vez de uma época em que conseguimos vencer os dois títulos na Grécia e a mensagem é a seguinte: tudo faremos para que aconteça novamente, vamos fazer de certeza. No final da época iremos festejar novamente e é isso que eu desejo para todos os nossos adeptos e que peço que continuem a apoiar com a mesma paixão que fazem todos os dias o nosso clube.